Seu Zé sempre quis ter uma plantação de soja, mas no processo tradicional de monocultura, ele viu que o solo se desgastava com o passar do tempo e as pragas e as doenças se tornavam cada vez mais frequentes. Por isso, seu Zé ficou dependente do uso de fertilizantes e agrotóxicos, que deixava a produção cada vez mais cara. Para grandes produtores, isso é ótimo, porque eles conseguem manter a produtividade alta com auxílio de máquinas. Mas, para pequenos produtores, como o seu Zé, o negócio não se sustenta. A vida do seu Zé mudou quando ele conheceu o Ernesto, que falou sobre a agrofloresta, uma técnica de agricultura que copia a natureza sem o uso de venenos ou fertilizantes. Na agrofloresta, todas as sementes são plantadas ao mesmo tempo e cobertas com matéria orgânica. Quando as primeiras plantas crescem, as mudas mais fracas são retiradas para que as outras cresçam. E as raízes dessas plantas retiradas se tornam nutrientes e deixam espaço no solo, permitindo a maior absorção da água. E quanto mais nutrientes no solo, mais espécies de maior porte conseguem crescer. Depois de um tempo, quando as plantas atingem certa altura, é necessário que elas sejam podadas. Assim entra mais luz, o que aumenta em 70% a taxa de fotossíntese. Quanto mais a floresta cresce, mais frutos nascem e mais animais surgem, o que ajuda na poda, na polinização e no plantio de novas espécies. A intensa transpiração das plantas faz as chuvas aumentarem e assim aparecem as nascentes. Com a agrofloresta, nos primeiros meses seu Zé já pode colher e consegue se sustentar. Daqui a 20 anos, a perspectiva é que ele possa colher, em média, 40 toneladas de alimento por hectare, de até 50 espécies diferentes. Essa é uma história fictícia, mas mostra o que já está acontecendo em diversos cantos do Brasil.